Parabéns pro BH. Só pra ele subir no palco. BH, chama o BH. Cadê a nossa... BH, eles estão chamando o amigo Eduardo lá. Olha lá o BH. BH, eles estão chamando pra ir lá. BH, ele tá chamando, você vai recusar. BH, sacanagem, ó. O cara tá só esperando o BH pra começar a música. O cara tá te chamando lá, velho. Tá esperando só o BH pra começar a música. Nossa senhora. Vai lá, vem, BH. Os caras. Puxa o BH, vem, BH. Ai, mano, fica muito zoado filmar isso aqui. Vai, BH! Parabéns pra você! Agora, como que é?